Good morning. Você não sabe se vai ou vem, ou com um corpo assim de queira ser. Ei, baby, seu cabelo é legal, moda na gringa é feliz natal. Você que voltou, mas ficou tudo bem. Agora a gente está na onda dele. Ei, baby, isso vai vencer. Passe amanhã e pegue o que é seu. A maquiagem vai desmanchar, para o seu medo aparecer. 00, bora eu vou. Você deu um olho então, marca o gol. 00, você vem ser. Passe a mão, pega o que é seu. Okay, but it might be bad. What do you got? Let's see you do some reverse flotation. What? Hey! Okay. Yes. No, try again. Paddling you. Why do you think we're running here? A holiday camp? And off in the distance is Hiawatha of Hialeah. Hey, there's a little tornado thing. Oh, yeah. There's been a bunch of jumping fish. Oh, there's one there. Jumping fish. Does that mean I'm paddling right? I think it does mean you're paddling right, yeah. No, I'm pushing his arm. You have an entire ocean and you guys are ramming each other.